Bom dia. A Comissão Parlamentar de Inquérito, CPI, que investiga possíveis irregularidades no pagamento de cartas de crédito a membros do Ministério Público de Mato Grosso, ouviu na tarde de ontem mais um auditor do Tribunal de Contas do Estado. A CPI apura a irregularidade no pagamento de férias não usufruídas por membros do Ministério Público. De acordo com o presidente da comissão, há indícios de que o benefício tenha sido pago duas vezes. A CPI, que investiga as cartas de crédito emitidas para 45 membros do Ministério Público Estadual, ouviu o auditor Fernando Gonçalo Solon Vasconcelos. Ele atua na auditoria do Tribunal de Contas do Estado, que emitiu parecer sobre os documentos apresentados pelo Ministério Público, que justificava principalmente verbas indenizatórias sobre férias não usufruídas pelos membros do Ministério Público. A exemplo de uma auditora ouvida na semana passada, o auditor Fernando confirmou inconsistência nos documentos e foi mais além, dando detalhes de como funcionava o preenchimento das fichas funcionais no setor de recursos humanos do Ministério Público. Houve situações que os membros ou servidores do Ministério Público recebiam dois períodos. E em algumas situações foi verificado por erro. Dois períodos, o senhor diz, é que membros do tribunal. Era férias, duas férias por ano. Isso. No controle foi verificado que entre as suspensões e das férias, depois do serviço público, a necessidade de serviço, houve saldo de 20 dias, de 10 dias, em alguns períodos, que dá essa diferença que pode se caracterizar como duplicidade. Os depoimentos dos dois auditores do Tribunal de Contas do Estado, que foram convocados na condição de testemunhas para a CPI da Assembleia, caíram como bomba para os membros dessa comissão parlamentar de inquérito, principalmente quanto às confirmações de inconsistências de documentos, principalmente as anotações que eram feitas nas fichas funcionais de promotores e procuradores do Ministério Público pelo setor de recursos humanos da entidade. Essas anotações eram feitas à mão e ainda a lápis. O Ministério Público alegou que nesse período de 2004 a 2009, os recursos humanos do órgão não era informatizado. Mediante essas comprovações, os membros da comissão aprovaram um requerimento nesta última reunião para intimar todos os servidores que trabalharam no setor de recursos humanos do Ministério Público de 2004 a 2009. É importante até para a gente entender por que era a forma que era feito esse controle, a forma que era feita essas anotações, como se procedia esse processo como um todo, e nada melhor que os responsáveis pelos recursos humanos. Por isso que os deputados entenderam e fizeram a convocação e nos próximos dias vão fazer essas oitivas. O auditor respondeu mais de 30 perguntas dos membros da Comissão Parlamentar de Inquérito e esclareceu outro grave problema nas anotações trabalhistas sobre férias. Era a falta de uma ordem cronológica. Um membro do Ministério Público gozava as férias e só depois a portaria concedendo o benefício era publicada. Questionado sobre o uso desse relatório pelos conselheiros do Tribunal de Contas, que mesmo sabendo das inconsistências de documentos, aprovaram a emissão das certidões de crédito, o auditor explicou que o trabalho da auditoria do Tribunal de Contas serviu apenas de base de informações para a análise do Pleno, que tem autonomia do voto pelo entendimento de cada conselheiro. O presidente da CPI espera que na próxima semana consiga novas oitivas com servidores dos recursos humanos do Ministério Público Estadual. Segundo ele, não há pressa na condução dos trabalhos dessa comissão. Nós estamos com a pressa de averiguar de forma bastante transparente e averiguar todos os fatos. Então, o prazo necessário aí para a gente possa, nos próximos meses, fazer esse levantamento, fazer as oitivas e apresentar um relatório daquilo que a sociedade espera que a gente faça.